Francisco. It ain't no country club either. This is LA. All I wanna do is have a little fun before I die. There's a man next to me out of nowhere. It's apropos of nothing. He says his name is William. I'm sure he's Bill, Billy, or Mac, or Buddy. And he's plain ugly to me. And I wonder if he's ever had a day of fun in his whole life. And we are drinking beer at noon on Tuesday. The bar that faces a giant car wash. 6:07 AM. 7:07, 7:06. A gente tá saindo de casa com o carro, olha só como é que tá. Lotado até o teto! É muita coisa. É muita coisa pra passar uma semana acampando. Quase que não cabe a gente aqui. Então, nós estamos saindo pra nossa viagem de férias de São Francisco rumo a San Diego, na Califórnia. São 850 quilômetros e várias praias lindas pra conhecer. Vem com a gente nessa viagem! Aê! Chegamos no nosso primeiro camp, meu. Tanto que é maneiro. Loca móvel, mesinha. Olha só. Tá ligado? Matazinha. Olha o cordinho lá embaixo. Tipo passar trenzinho, cara. Muito maneiro. Aí, galera. A gente tá aqui no nosso camping. Aqui. Cara, olha só quem veio nos visitar aqui no meio do camping, no meio das pessoas. Vou mostrar aqui. Esse o Zé ia gostar disso. Olha ali. Vamos ver?